Bom dia! Começa agora o programa Questões, a ciência e o conhecimento de nossa região mais perto de você. E hoje daremos continuidade a mais um programa da série Educação Superior, agora com os cursos de Serviço Social, Comunicação Social e Letras. E para começarmos a nossa conversa, estamos aqui com Maria José Lemos, coordenadora do curso de Serviço Social, com Janaína Visibelli, coordenadora do curso de Comunicação Social, e com Ana Paula Martins, coordenadora do curso de Letras. Bom, Janaína, para começarmos nossa conversa, explica para a gente então qual é o trabalho, tanto do jornalista quanto do publicitário. Aqui na região a gente já tem um bom panorama em relação ao trabalho da comunicação, que percebe-se que nos últimos 10 anos teve um bom desenvolvimento. Então, em termos de agências de publicidade e propaganda, começando pelo trabalho do publicitário, percebe-se que hoje há um bom contingente de empresas que prestam esse serviço e o profissional, ele dentro dessas organizações, ele pode trabalhar com a parte de atendimento, com a parte de planejamento de comunicação, com a parte de planejamento de mídia. Com a parte também de produção audiovisual. Então, é bem amplo o leque para o publicitário, né? Na parte de audiovisual, inclusive, há agências que são especializadas nesse tipo de serviço. Além disso, dentro das organizações privadas, não necessariamente as agências em si, o profissional ele tem campo na assessoria de comunicação. Então, as organizações hoje elas veem a necessidade de trabalhar com a sua imagem pública. E elas têm solicitado esse profissional para gerir esse trabalho dentro da organização. Com as mídias sociais, então, a gente está tendo uma grande demanda pela gestão das mídias sociais, né? Então, é um mercado ainda em expansão, ainda pouco explorado. As organizações elas têm entrado sem muito bem compreender como é que elas vão utilizar esses espaços. Mas o profissional, ele acaba tendo uma boa inserção e a formação, ela o prepara para isso. Já o jornalista, ele também tem espaço dentro das organizações privadas, também na assessoria de comunicação. Então, assim como o publicitário, nós o preparamos para o empreendedorismo e para a gestão da comunicação. Mas existem demandas dentro da assessoria de comunicação nas organizações que são específicas para o jornalismo. Então, a produção de textos mesmo, a produção de materiais gráficos qualificados, né, como relatórios anuais, newsletter. Então, há uma série de produtos que pedem esse profissional dentro das organizações. E a gente tem boa parte do nosso grupo de alunos egressos atuando com essa área. Mas aqui na região, a gente tem, principalmente aqui em Divinópolis, um bom número de organizações de imprensa. O jornalista, ele pode trabalhar aí dentro das organizações de jornalismo impresso, audiovisual e em rádios também, né? Além de poder trabalhar aí tanto publicitário quanto o jornalista em organizações não governamentais e organizações governamentais. Então, hoje a gente tem, inclusive, uma demanda muito grande de pessoas que querem se promover ou profissionais que querem se promover e que têm também procurado esses dois profissionais. Além da gestão da comunicação dos institutos mantidos pela FUNED-UENG, né, a gente desenvolve o trabalho de publicidade aqui dentro desse setor, que é de preservar, de posicionar a imagem não só dos institutos, mas da FUNED, da fundação como um todo, né? Sim, o curso de publicidade, como você disse, ele oferece várias áreas de atuação, não só de publicidade, mas de jornalismo, de comunicação em geral. Eu defini a partir do estágio, a partir da experiência do estágio, a gente em contato com o trabalho aqui da FUNED, né, com os projetos ambientais. Na época eu trabalhava no projeto Nova Margem, então a gente já fazia um trabalho todo de assessoria de comunicação desse projeto. Isso é o que é bacana, porque o estágio ele te dá a oportunidade de trabalhar com o mercado, a oportunidade de você mostrar o seu trabalho, mesmo num processo de aprendizagem. A gente percebeu que esse tipo de trabalho era uma carência do mercado regional, e ainda é. O nosso é um projeto de pesquisa, a gente estuda as mudanças de trabalho nas agências de publicidade de Divinópolis.
A gente estuda as mudanças, tanto tecnológicas como do mercado. A gente pega um panorama todo da história das agências, como que elas surgiram aqui em Divinópolis, qual que é o contexto que elas surgiram e como que está agora, o que, que veio acontecendo. Para mim é interessante porque eu pretendo trabalhar aqui em Divinópolis mesmo. Então, eu já tenho um panorama todo do mercado e como a gente fez uma pesquisa anterior de dados, de textos, então ajuda muito também na hora da minha formação. Olhando a grade, olhando o que o curso oferecia, eu escolhi comunicação em publicidade porque eu gosto muito dessa parte de criação que a publicidade tem. E para quem está pensando em, de repente, fazer ou ingressar, né, na carreira, né, tanto do jornalista quanto do publicitário, e que você traçasse assim, quais são as perspectivas do mercado, né, para essas duas áreas de atuação? Bem, a gente observa que em relação à publicidade e propaganda, que é até o panorama que a gente está terminando de traçar agora esse ano, as agências mais antigas elas estão tendo que realmente rever os seus conceitos. Então, uma das questões que bancava a área era a questão do pagamento das mídias, de 20% em cima dos direitos autorais. As organizações que não se prepararam para gerar um outro tipo de relacionamento com os seus clientes, que gerasse sustentabilidade para essas agências, elas estão realmente em crise, correndo risco de fechar. As organizações que se iniciam agora, elas já estão começando num outro processo. Então, o tipo de remuneração da agência mudou, esses profissionais eles já absorveram isso e eles já começam também lidando melhor com essas novas tecnologias e com os processos relativos à comunicação nas mídias sociais virtuais. O jornalista, a gente está tendo inclusive uma grande demanda por profissionais formados. Ele tem essa perspectiva, como eu disse, de atuação dentro das empresas, mas o que a gente percebe é que a busca dos profissionais pelas organizações privadas, elas têm gerado a esses profissionais uma absorção melhor, né? Então, muitos políticos têm hoje assessores de imprensa, muitas organizações trabalham com isso. Então, até pegando nesse nicho, a assessoria de imprensa dentro das organizações hoje, ela é gerada como parceria dentro das agências nos planejamentos de publicidade, porque gera uma visibilidade gratuita e gera uma boa reputação para as organizações. E isso pede que o profissional ele tenha uma compreensão do trânsito relativo à produção midiática. E isso, quem sabe fazer, é o jornalista. A profissão acompanha o avanço das mídias, né? Então, você tem desde rádio, TV, jornal, filmes, documentários, até a parte da internet hoje, né? Que são os sites, as redes sociais. A minha primeira experiência foi no jornal impresso, que durou mais de um ano. É um jornal diário de Divinópolis. E acho que foi onde eu tive minha primeira base do que é ser jornalista, do que é, né, exercer a profissão. E logo depois eu comecei na assessoria de comunicação, então foi um pulo, né? Antes eu tinha contato com os assessores, eles mandavam informações, os releases. Depois eu comecei a fazer isso, então totalmente diferente. Não durou muito tempo e logo em seguida eu fui para a TV, que é onde eu estou aprendendo, né, me readequando ao jornalismo. Aí se estende a projetos de pesquisa e extensão, né, sobre os mais diversos assuntos, e a academia vai ser um laboratório para a figura do jornalismo. O núcleo, né, de extensão da televisão educativa, ele abre caminhos. É onde o estagiário, onde a pessoa que está dentro de sala de aula vai poder aplicar isso. Então, é um espaço super importante. Então, a gente tem que aproveitar isso e buscar, né, essas parcerias, porque a faculdade nos oferece. E o que aconteceu foi que eu sempre tive muita facilidade para escrever, para escrita. Primeiro, eu queria fazer outro curso, que seria psicologia, não deu certo. Aí eu falei assim, não, eu vou tentar jornalismo justamente por essa facilidade na comunicação. Eu acho que eu posso me dar bem nessa área. Então, foi com essa expectativa mesmo de poder conversar, de transmitir a informação, que eu entrei no curso. Como é o perfil, né, da formação proporcionada pelos dois cursos?
Bem, a gente está agora entrando com um novo projeto pedagógico que vai ser implantado a partir de 2012, né? Então, até o momento a gente tinha um curso que a gente trabalhava muito com a ideia da comunicação integrada. Então, as duas habilitações, elas iam em conjunto até mais ou menos o quarto período, depois elas começavam a se diferenciar. A nova proposta pedagógica, não, ela separa as duas habilitações. E o que, que a gente fez? A gente alterou um pouco uma lógica que era de formação básica para depois formação profissional. Então, no novo projeto pedagógico, a gente tem conteúdos que são de formação básica, o que a gente chamou de formação teórica profissional e formação prática profissional. Então, no primeiro período, o aluno já tem contato com alguns conteúdos práticos mesmo relativos à sua formação. O curso de jornalismo, nessa nova proposta, ele vai ter a perspectiva de formar profissionais para atuarem efetivamente na área do jornalismo, sem perder a perspectiva do empreendedorismo nessa área, que é o nosso grande diferencial. Então, a gente trabalha muito com os alunos a perspectiva mesmo de empreender negócios próprios com perspectiva de criação de oportunidade, não o perfil de ficar buscando a oportunidade surgir por si mesmo. Né? Então, a gente tenta trabalhar isso tanto com o jornalismo quanto com a publicidade, a ideia da leitura de mercado e desenvolvimento aí de propostas relativas a essas realidades. A publicidade e propaganda, a natureza do curso por si mesma é uma natureza de um curso empreendedor. Então, isso já faz parte do perfil do profissional. O curso, na nova proposta que a gente está implantando também, assim como pelo jornalismo, ele vai ser alterado no sentido de trazer conteúdos práticos para o início do curso e gerar esse cruzamento entre conteúdos básicos, teóricos e profissionais, preparando aí o profissional para trabalhar com mídias móveis, preparando o profissional para estar trabalhando com propostas de planejamentos organizacionais, sejam eles para as organizações privadas, não governamentais ou governamentais. E como funciona o curso? Ele é diurno, ele é noturno? O curso de jornalismo e de publicidade, eles são noturnos. Cada curso oferece 50 vagas e tem uma duração de 4 anos. Né? O aluno aí, ele pode até integralizar isso num período maior, conforme for o seu desenvolvimento durante o curso. Obrigado, Janaína. Bom, o programa Questões dá uma pausa e volta daqui a pouco, agora falando sobre os cursos de serviço social e letras.